Bem, amigos da Rede Globo, falamos com imagens direta. Aí vem os dois times, a temperatura hoje melhorou um pouquinho. Ontem, nesse horário aqui no treino, estava 2 graus. Estamos aí na casa de 10 graus, mas o vento, quando bate do mar, quando bate aqui do Mar do Norte, o vento bate gelado. Os dois times perfilando, já já nós vamos às informações de Tino Marcos, Mauro Naves, Paulo Roberto Falcão. Qual é a tua expectativa? Eu acho que tem que esgotar todas as possibilidades de escalação desses três jogadores, que são os três jogadores mais com maior qualidade que nós temos, óbvio. Mas eu digo o seguinte, o time, a torcida jura, claro que vai ajudar muito jamais Rafael, se você é jogador, você está jogando contra. A expectativa é de um grande jogo. Autoriza o árbitro. Subiu de cabeça. E falta. Famosos três passos para trás. Aquele olhar ali de quem vai fulminar. Pegou mal na bola, ela foi longe. Faz o toque. Cadê o chute? Cadê o chute? Sai que é sua! Batida pro gol! Tivela cheio de efeito. Se posiciona para receber. Olha a chance do gol! Faz o toque para receber de volta. Botou na frente, é falta nele, Globo. A gente se vê por aqui. E falta. Não vi nada para cartão aí, não foi? Eu vi. Foi uma jogada perigosa, um carrinho por trás. Aí a tentativa de cruzamento. Olha a chance do gol! Aí vai ser apenas lateral. Chegou, bateu! Olha o gol! Pela linha de fundo, é escanteio. Chance do gol. Aí vem escanteio de novo. Tá nada feliz ali com o 0-0. Puxou no meio, olha a chance pro gol. Fez uma defesa espetacular. Lá vem cruzamento, tem bola pra área. Batida pro gol! Esperto, ele é esperto! De cabeça! Faz o toque pra frente. É bom jogador. Bateu! Aí, pega a bola, ergue o braço. Final do primeiro tempo. Autoriza o árbitro. Se posiciona para receber. O juiz apontou. Com certa indecisão. E o juiz está apontando o pênalti. Deixa eu ver uma coisa ali. Vai ter que dar vermelho. Ajeitou com carinho. Daí é bom para ele. E aí o gol. O cara bate bem na bola, rapaz. E aí o gol! O cara bate bem na bola, rapaz. O cara bate bem na bola, rapaz.
Olha, o jogo vai ser outro, vai ser pra lá. Olha, o jogo vai ser outro, vai ser pra lá e pra cá, e haja coração, amigo. Ele já parou ali, induziu o árbitro a marcar a falta. Bem aplicado. Foi o primeiro jogado assim de time. Carrinho fez, tomou o cartão amarelo. E detalhe interessante que quando ele foi domingo. Sai na velocidade. Bateu! Ergue os braços. Final do jogo. 1 a 0. Final do jogo. Paulo Roberto Falcão, pelo que a gente percebe, atingiu o objetivo dele, né? Claro. Contra um adversário que ia pressionar o segundo tempo, excelente resultado.